Capítulo 5 de A Viuvinha. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A Viuvinha, de José de Alencar. Capítulo 5. Uma hora seguramente se passara depois da saída do velho. O relógio de uma das torres da cidade dava 2 horas. Jorge conservou-se na mesma posição, imóvel, com a cabeça apoiada sobre o braço. Apenas se lhe percebia o abalo que produzia de vez em quando um soluço que o orgulho do homem reprimia, como que para ocultar de si mesmo a sua fraqueza. Depois, nem isto. Ficou inteiramente calmo, ergueu a cabeça e começou a passear pelo aposento. A dor tinha dado lugar à reflexão, e ele podia enfim lançar um olhar sobre o passado e medir toda a profundeza do abismo em que ia precipitar-se. Havia apenas 2 horas que a felicidade lhe sorria com todas as suas cores brilhantes, que ele via o futuro através de um prisma fascinador. E poucos instantes tinham bastado para transformar tudo isto em uma miséria cheia de vergonha e de remorsos. As oscilações da pêndula, que na véspera respondiam alegremente às palpitações de seu coração, a bater com a esperança da ventura, ressoavam agora tristemente, como os dobres monótonos de uma campa tocando pelos mortos. Mas não era o pensamento dessa desgraça irreparável, imensa, que tanto o afligia. Os espíritos fortes como o seu têm para as grandes dores um grande remédio, a resignação. A pobreza não o acobardava, a desonra não a temia. O que dilacerava agora sua alma era um pensamento cruel, uma lembrança terrível. Carolina! A pobre menina que o amava, que dormia tranquilamente, embalada por algum sonho prazenteiro, que esperava com a inocência de um anjo e a paixão de uma mulher a hora dessa aventura suprema de 2 almas a confundirem-se num mesmo beijo. Podia ele, desgraçado, miserável, escarnecido, iludir ainda por um dia esse coração e ligar essa vida de inocência e de flores à existência de um homem perdido? Não, seria um crime, uma infâmia, que a nobreza de sua alma repelia. Sentia-se bastante desgraçado, é verdade, mas essa desgraça era o resultado de uma falta, de uma bem grave falta, mas não de um ato vergonhoso. O seu casamento, pois, não podia mais efetuar-se. O seu dever, a sua lealdade, exigiam que confessasse a Dona Maria e a sua filha as razões que tornavam impossível esta união. Sentou-se à mesa e começou a escrever, com uma espécie de delírio, uma carta à mãe de Carolina. Mas apenas havia traçado algumas linhas, apenas tacou sobre o papel. Seria matá-la, balbuciou ele. Outra ideia lhe viera ao espírito. Lembrou-se que no estado a que tinham chegado as coisas, essa ruptura havia de necessariamente prejudicar a reputação de sua noiva. Ele seria causa de que se concebesse uma suspeita sobre a pureza dessa menina que havia respeitado como sua irmã, embora a amasse com uma paixão ardente. E este só pensamento paralisara a sua mão sobre o papel. Recordou-se de que Dona Maria um dia lhe havia dito: Jorge, a confiança que tenho na sua lealdade é tal que entreguei minha filha antes de pertencer-lhe. Lembre-se que se o senhor mudasse de ideia, embora ela esteja pura como um anjo, o mundo a julgaria uma moça iludida. Espero que respeite em sua noiva a sua futura mulher. E o moço reconhecia quanto Dona Maria tinha razão. Lembrava-se, no tempo da sua vida brilhante, que comentários não faziam seus amigos sobre um casamento rompido às vezes pelo motivo mais simples. Deixar pesar a sombra de uma suspeita sobre a pureza de Carolina era coisa que o seu espírito nem se animava a conceber. Mas iludir a pobre menina, arrastando-a a um casamento desgraçado, era uma infâmia. Durante muito tempo, seu pensamento debateu-se nesta alternativa terrível, até que uma ideia consoladora veio restituir-lhe a calma.
tinha achado um meio de tudo conciliar, um meio de satisfazer ao sentimento do seu coração e aos prejuízos do mundo. Qual era este meio? Ele o guardou consigo e o concentrou no fundo d'alma. Apenas um triste sorriso dizia que ele o havia achado, e que sobre a dor profunda que enchia o coração, ainda pairava um sopro consolador. Toda a noite se passou nesta luta íntima. De manhã, o moço saiu e foi ver Carolina, para receber um sorriso que lhe desse forças de resistir ao sofrimento. A menina, na sua ingênua afeição, apercebeu-se da palidez do moço, mas atribuiu-a a um motivo bem diverso do que era realmente. "Não dormiste, Jorge?" perguntou ela. "Não." "Nem eu?" disse corando. Ela cuidava que era só a felicidade que trazia essas noites brancas, que deviam depois dourar-se aos raios do amor. Como se enganava! De volta, Jorge dispôs tudo o que era necessário para seu casamento e fechou-se no seu quarto até a tarde. Fim do capítulo 5.